Meu nome é Tainara Tinino, eu tenho 25 anos e fiquei sequestrada por 10 anos. 10 anos em cativeiro. Tainara, eu tenho que todo olho, né, minha filha? Tudo me machucou. É verdade. Cada detalhe foi. Cada passo. Perdido esses 10 anos, já foi perdido, não tem mais ele de volta. Aquele monstro tirado da gente. Uma década de estupros, agressões e tortura. Só de ver, já não tinha como fugir, as portas eram fechadas. Ele te ameaçava se você fugisse ou alguma coisa assim? Sim. Ele falava que se eu tentasse pedir ajuda pra alguém, ele pegava alguém da minha família e depois de eu sofrer muito, ele me matava. Um filho gerado da violência. Bebê que não resistiu e morreu com 20 dias de nascido. Pode pular essa parte? Com certeza. A Tainara gravou a entrevista, mas pediu para borrar o rosto, porque ela não quer a exposição da imagem nesse momento, nesse recomeço de vida. Ela, nascida aqui em Rio Bananal, norte do Espírito Santo, sempre viveu em um barraquinho que fica logo ali à frente, depois daquela casa. E de lá, ela foi crescendo, teve amigos, ia à escola, vivia uma rotina de uma menina comum da zona rural. Até que quando ela tinha 15 anos, um tio, irmão do pai, veio morar com a família para conseguir trabalho. Ela até então não conhecia esse homem, mas depois descobriu que ele era um verdadeiro monstro. Ela foi raptada por ele 2 meses depois, em 10 de janeiro de 2015. Meu irmão, que mora em Vitória, pediu para um lugar para ele trabalhar. Como na época eu estava tentando construindo a casa, eu mandei ele vir, que tinha serviço, faltava quem trabalhava. Então ele veio. Paguei tudo, na época, preço normal, paguei ele, não devia nem um centavo. Chegou na minha casa um cara de anjo, mas depois era um monstro, o que eu vi que era um monstro, agora que eu vi que era um monstro. Eu fiquei mal, meu coração doía de tanta tristeza. Que eu não sabia o que ia acontecer comigo, se eu ia ficar viva, se algum dia eu ia conseguir ver ele de novo. Adenilson Lima da Silva tem 43 anos. Na época tinha pouco mais de 30. O seu Joca disse que tentou de tudo. Chegou a se afundar em dívidas para conseguir, com a justiça, o paradeiro da filha. Na época eu não tive crédito da polícia, da justiça. Eu não tive crédito, fiquei sozinho. Eu fiquei sozinho. Aí eu gastei o que eu tinha, gastei o que eu não tinha, pegando emprestado com os outros e fui andando. Então eu fiz o que eu pude, o que eu não pude atrás da minha filha, para tirar ela da mão do bandido, que eu sabia que ela não estava por querer lá. Do dia que deu a partida, eu sabia que ela não estava por querer. Alguma coisa de ameaça tinha. Tanto tempo desaparecida e algumas pessoas da cidade insinuavam que tio e sobrinha haviam fugido por vontade própria de viver um romance proibido. Mas o pai sempre soube que a filha, na verdade, vivia em cativeiro ou havia até sido morta nas mãos do algoz. Quantas vezes a Gwen me pediu assim, aí vocês têm notícia da Tainara? Eu falava não. Às vezes eu até tinha notícia meio frojada, porque sempre o pessoal dava notícia meio ruim. Falava não, não sei não. Ah, na tráfica tá vivendo bem, eu virava na mão do bandido, bebe de que jeito? Como que uma mulher bebe na mão do bandido? Não bebe. Porque eu tinha que viver com ele como se fosse a mulher dele. Dona Marisete sofria calada. Tem um outro menino, na época com apenas 3 anos. Tentava ter forças para criar um filho, enquanto pensava no que havia acontecido com a outra filha. Enganou todos nós. Cegou, acho, né? Jamais era apaixonar por uma mundista daquela, né? Não tem nem como, né? Sendo tio aí, né? Não tem nem como. Durante os 10 anos de cativeiro, Tainara mudou-se de endereço algumas vezes. Mas em todo local que morava, conta que era proibida de estar com as pessoas sem a presença de Adenilson. Eu saía só para ir no mercado e na padaria, às vezes ainda. Quando eu fui para Jucuruçu, a minha vida ficou assim mais... Tipo assim, eu já saía mais, só que só com ele também. Foi depois de ganhar um celular que Tainara, mesmo sob ameaças, conseguiu se comunicar com a família. Eu
ganhei um celular. Depois de um tempo, eu mandei mensagem pra minha prima e pedi ajuda. Falei o que estava acontecendo comigo. Como é que você conseguiu achar sua prima? Pelo Instagram. A emoção do reencontro de pai e filha foi registrada no vídeo que circulou em todo o país. Do dia que eu cheguei naquele cativeiro, nojento, que eu vi essa, no dia que eu vi esse menino, menina, eu não sabia se eu chorava de alegria, tá passando a minha filha. Eu chorava de tristeza quando eu olhava pro lado e eu vi aquilo. Porque você está vendo meu barraco, não está acabado. Eu estou construindo meu barraco, minha casinha. Que era para nós morar juntos, todo mundo junto. Para minha filha viver num cativeiro daquilo nojento, para 6 anos, eu não sei. Não sei porque naquela hora minha mente parece que minha cabeça foi nas nuvens. Eu não estava acreditando naquilo. Adenilson conseguiu fugir da polícia durante a operação de resgate em Jucuruçu, na Bahia. Ele se entregou no último dia 14 e desde então está preso no município da Serra. Privada dos estudos, de realizações pessoais, do convívio com a família. Em casa, agora, ela tem de volta a liberdade e o direito de sonhar. Mas o meu sonho mesmo é terminar meu estudo.